Olha aqui, pessoal, quem tá fazendo 2 aninhos hoje? Tá com vergonha. É, Miguel. Fala assim, pessoal, eu tô fazendo 2 aninhos hoje. Parabéns pra você. Ei, parabéns pro Miguel. Os brigadeiros já estão prontos aqui, gente, olha. Fiz aqui beijinho. Aí... O milho para pipoca também já tá aqui. Aí mais tarde eu vou fazer aqui a pipoca. Pronto, gente, estou aqui, olha, com a minha casa limpinha, assistindo aqui o desenho mais o Miguel. É, se fosse igual no ano passado, não estaria aqui agora sentada aqui não, gente, assistindo televisão, porque no ano passado, no aniversário de 1 ano do Miguel, foi bem corrido, sabe? Tava tipo assim, sozinha aqui, ajeitando decoração, ainda mais que foi um dos meus primeiros vídeos, foi o aniversário do Miguel. Eu tinha muita vergonha, sabe, de gravar na frente das pessoas, aí por isso que eu não tinha pedido ajuda pra ninguém pra me fazer a decoração. Então eu fiz tudo assim, sozinha, tudo em cima da hora. Foi aquela correria toda, não deu tempo nem de eu me arrumar. Aí, só que esse ano, né, não vou precisar encher balão, não vou precisar fazer decoração assim, nem nada, porque eu ganhei um sorteio lá do Instagram, né, de decoração de festa. Aí daqui a pouco, né, 2 horas eu vou lá buscar lá em Santo Inês, vai buscar essa decoração, ela já vai vir pronta, com os balões prontos, com a mesinha, a decoração, tudo bacaninha. Aí na hora que eu chegar, eu vou mostrar pra vocês, gente. 2 horas depois. Gente, acabamos de chegar em casa. Aí tá uma bagunça aqui no quarto, gente. Aí tá aqui todas as coisas, ó, pra colocar bolo, os doces. Aí aqui tá os balões, né, com gás hélio. Só vou abrir ele na hora que eu for colocar ali, né? Porque senão vai ficar tudo solto aqui pelo quarto. Aí tá o jarrinho aqui também. Aí aqui é a tábua da mesinha. A mesinha é esse daqui, gente, é o carrinho. Olha que lindinho. Aí eu tô preparando aqui a pipoca. Preparando a pipoca no azeite, gente. Aí já tá aqui, ó. Tá quase pra pipocar, ó. Tá começando a pipocar. Vou encher aqui os saquinhos. Tô fazendo aqui nessa panela, gente, só que aí eu tô fazendo de pouquinho em pouquinho, porque só tem essa panela aqui. Aí eu tenho que ir fazendo de pouquinho em pouquinho. Olha aqui, gente, ó, já terminei de fazer aqui as pipocas, olha. Eu coloquei tudo aqui dentro dessa sacola. Aí vou colocar aqui em cima da geladeira. O Miguel já quer outra. Gente, olha, os salgados já estão todos aqui, olha. A gente ia buscar o bolo agora, só que olha, o Miguel dormiu no meio do caminho. Aí a gente voltou e ele tá ali, ó, na cama dormindo. Olha aqui, gente, olha, eu já estou pronta. Já me arrumei. Até me maquiei aqui, ó. Essa daqui é minha roupa de hoje, ó. Esse macacãozinho aqui, ó, com essa blusa preta. Aí, tô aqui, ó. Olha como ele é. Olha aqui, gente. Eu fiz essa makezinha aqui. Acho que deu uma exagerada aqui nesse blush. Mas, como eu já tô arrumada, eu vou agora arrumar aqui as coisas aqui em casa. Aí, na hora que o Miguel acordar, vou dar um banho nele e também vou buscar o bolo. Olha aqui, gente, como já tá ficando. A gente tá decidindo aqui onde é que vai ficar cada louça dessa, olha. Mas aqui, ó, parece que a gente vai colocar o bolo e alguns docinhos aqui. Aí tá esse jarrinho aqui, olha. Tá mudando já, né? Olha aqui, gente, ó, os balões com gás hélio, olha que lindo. A gente tá na indecisa aqui, a altura, pra ver como é que vai ficar. Porque tem aqui, a gente vai colocar aqui embaixo pra ficar melhor, porque aqui em cima fica muito alto. É a mesma coisa, né, não? Tu amarrar aí. Tá bom bem aí. Tá bom. Pois é, gente, olha, essa aqui foi a decoração que eu ganhei no sorteio, olha. Olha que linda, gente.
Alisson Miguel, 2 anos, e tá aqui, olha, tem mais outras vasilhas, só que eu não vou colocar porque senão vai ficar muita coisa. Aí, ó, foi aqui, ó, o carrinho, olha que lindo isso, gente, quando tiver o bolo de doces aqui vai ficar mais lindo ainda. Essa aqui, né, foi a cor que eu escolhi pro tema do aniversário do Miguel. Gente, mandei meu marido ali comprar o número de 2 aninhos pra colocar ali. Dois aninhos? Fala, né? Miguel dois já aninhos. Tá acordado aqui, tá não. 2 aninhos! Oh, é 2 aninhos! A carinha dele, de morte de sono. Tá morto de sono. Bota ali, olha. Sono, gente. Ele não dormiu hoje de tarde, agora tá com sono aqui, olha. Mostra a roupa. Mostra aqui ele. Olha aqui, ó. Eita, mas tá lindo, ó. Olha o sapato do Miguel, como tá lindo, gente. E ele? É, meu filho. Sapato seu. Bora lá pra festinha. 2 aninhos! Olha, 2 aninhos! Ó, faz aí, faz. 2 aninhos! Olha, Nini. Uia, que é isso? Carrão, meu filho. Tira. Carrão. O balão que subiu pro teto. A gente tá tentando tirar aqui eles, olha. A gente tá passando colo aqui, ó, pra ver se consegue pegar os balões que subiram. Deixou o outro caindo. Foi, eu fui jogar no chão, eu esqueci que voar. Tá gostoso, tá bom. Poxa. Olha aqui, gente, tá brincando aqui com os carrinhos dele que ele ganhou. Ganhou um monte de carro, foi. Foi, ó, tem preto, tem vermelho, tem verde, né, amor? Meu filho ganhou, olha esse carrinho. Meu filho ganhou, foi? Carrão. Já limpando aqui a bagunça, gente. Tá tudo organizadinho já. Meu filho gostou da festa, gostou? Meu filho fez quantos aninhos? 2 aninhos! Foi? Pois é, gente, esse aqui foi o vídeo de hoje, né? O vlog aqui da festinha do Miguel. Espero que vocês tenham gostado aqui de ter visto um pouquinho, né? Como foi. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like de vocês, de se inscrever se você ainda não é inscrito. Compartilhe aí com os amigos de vocês. Até o próximo vídeo, gente. Tchau!